cachorro. Bora lá, gente. Toma. Não, depois ele entra. É, o enrosco ali. Amor, essa pode ir aqui mesmo? Essa aqui mesmo. E ali também tá. Ah, não. Ela conseguiu abrir, achei que não ia conseguir. Bora lá, gente, tirar os brutos enrosco. O enrosco, o nhonho. Bastante aí, frio. Aí vamos que vamos. Espero parar. Não, e não dá choque, não. Não, fala lá na próxima. Ah, lá também não. Lá tem o... Ah, o cabinho de prática. Pra desativar lá. É pra desativar o choque, tem o cabinho. Vamos deixar isso pra trás, hein, olha? Toca a onça, hein, olha? Cagou! Ele achou engraçado. Aí. Agora todo mundo tá correndo. Agora todo mundo tá correndo. Aí, ela veio correndo pra abrir o colchete tá aberto. Lembra da valeta? Eita! Não, não fecha não, tá aberto, ele deixou aberto aqui, ó, ele deve estar fazendo alguma coisa aí pra baixo. Aí tem choque, ó, como é que ela falta o parafuso na cabeça. Ela não sabe. Mas ela pegou lá, é. Não. Cuidado que nesses fios de baixo aí tem choque. O que faz? Aí pode tirar, aí não tem. Já desengatou lá, o perigo era lá na frente, né? Eu vou descer fechar que ela não vai acertar fechar. Agora o carro não quer sair. Aí, toca a onça, né? Ajudar o pescador Nutella fechar aí. Já conseguiu? Sim, ele é assim. Eita. Olha o cavalo. Aí, o cavalo que é da tia veio parar aqui. Você viu o cavalo, hein? Aquele cavalo em casa. É bonito, né? É o cavalo. É o cavalo de quem? É. Claudinho. Chega, parece que pra cá tá mais quente, né? Tá, vento, ó. É. Toca a onça, hein, olha. Aí, olha. Aí, gente, descarregar as coisas aqui. Daqui a pouco acelerar. Saiu o viveiro para apanhar o peixe. Isso. Toca a onça, Petel, Chiquinha. O Neu. O Neu. Aí, ó. Com força. Olha lá, depois nós vemos o chapéu. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem for assistir à noite. Vamos agradecer a Deus aí, gente, por tudo, pela vida, pela saúde, por estar aqui na natureza. Que Deus abençoe cada um de vocês, pedindo uma ajuda de vocês, que curta, compartilha. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí. Tá aí o Nil, toca a onça aí, Nil. O Nil, a Rose, o Nhonha, a Pop, Dona Florinda, Chiquinha. Como é que é o nome da menina aí? Maria Luísa. Maria Luísa, lá de GTI, Mato Grosso. Não sei. Nova Esperança. Nova Esperança. E curta e compartilha. Vamos estar pescando aí, ajeitar uma boia aí, né? Um isso, almoço, é, né? Nós vamos chamar na capa, né, já? É. Tá arrumando uma churrasqueira ali. Top de linha, né? Isso, fazer um churrasquinho aí. Aí ninguém fica brabo. Você não fica nem brabo, né, Nhonho? Não, né? Vamos oferecer pro João Geraldo lá, ó. Já falei com ele hoje de manhã. Estamos aqui, ó. Vamos chamar as brutas na capa aqui. Isso aí, ó. Vamos fica à vontade, ó, tem chave tudo, né? É, trem organizado. Agora vamos chamar a churrasqueira na capa. É, aqui tá fácil, né? É fácil. Esse dia que eu vim, eu montei ela, mas o gado derrubou. Ah, não, é. O gado derrubou mesmo, verdade. É. Tem uns ganchinhos ali também. Qualquer coisa nós... Enrosco. E o rosto fica perdido. Vai pra lá, vem pra cá. Ele falou assim, a galerinha aqui aumentou. Falou, aumentou a gente agora. É que ele já tá acostumado, né? É. Chiquinha, precisa tocar a onça. Tá, tá. Ela tá meio desligada do ar. Ela já tava prestando atenção lá. Aí, eu vou divertir pra não ficar. É. Vamos fazer com lenha mesmo, né? Isso. Tem uma... Eu vi um pouquinho ali. Ah, tá.
Eu vou. Ah, tá. Uhum. Aí, galera, ó. Chamando o fogo na capa. Rastreio da Rosa. Da Rosa é a linha. Aí. Aí a Rosa vai chamar na capa já o fogão aí, ó. Aí não brinca em serviço não, né? Olha o meu rosto olhando. Já já a boia tá pronta, né? Aí só aquela proteção pro vento, ó. Não atacar. Ah, pra, pro fogareiro, né? É. Aí aparece dois fogão. Isso aí era do meu... Micro-ondas. Micro-ondas. Aí. Ah, eu fui lá na... Era pra eu ter lá no menino pra ver o gásinho. Uhum. Esse é o menino 3 aqui. E não fui. Mas lá no Adilson tem. Ah, tá. O senhor até falou que ia arrumar uns pra nós. E não saiu do enrosco. Você passado lá, comprado lá atrás de festa, você não... Mas o senhor falou que os anzolzinhos vai arrumar. Porque minha casa... Aí o Neu já acelerando o fogão a lenha também. Churrasqueira, fogão a lenha, tá chama na capa. Né, Chiquinha? É. Tá no 12, olha lá, a churrasqueira. Qual já que tá. Qual é o nome do seu canal lá, Chiquinha? Criança? Garoto Raiz? Tem que lembrar, né? Os Garoto Raiz. Garoto Raiz aí, ó. Chama na capa lá também. Isso. Ah, foi ontem, não assisti um pouco dele lá. Aí. Toca a onça, Luzinha. Já deu calor na minha. Olha, saiu lá o ó. Aí, ó. Toca a onça, hein, olha. Dona Florinda tá, tá lavando a louça lá. Aí o Nil não fica nem nervoso, ó. Eu acho que tem sabão aqui, ó. Aí. Tem sim. Eu não tirei da caixa, tem aqui, vai ter. Vou perguntar pra essa que lá tem lá embaixo. Ô, Patrícia, tem, tá faltando. Top dos top. Oi? Não, essa aqui pra comida não. Acho que não, só pra lavar a mão. Ali, acho que lá na geladeira tem mais água. Opa, é nóis, bora. Vou lá pegar. Mas acho que aqui vem uma também. Eu só trouxe uma. Só ia porque você está sendo filmado. Opa, é nóis. Aí, gente. A lenha do churrasco aí, ó. Se eu pisar no céu, vai dar um acidente. Tem algum litro com água aí para Rosa? Acho que na outra. Ah, acho. Tem não. Tem não. Já colocaram? Isso é tão vitório. Vai lá, Ion. Vai lá estrear o banheiro que o Nil fez para vocês aí. Rapaz, que tá no. Tá moderno aqui, ó. A porta, aqui, a tranca. Ah! Aquele banheiro que você fazia lá e põe, falava que era a dona Florinda, acabou. Agora tem isso aí. Aí você peteou aquilo lá, tá? Aí sim. Se peteou o quê? Fazer uns banheiros. Vem pra cá, hein, olha. Agora sim, tudo top. A Rose. A Rose educando. Os tomates, né, Rose? A saladinha. Já sequei, já veio tudo prontinho, por isso que não tô lavando. Aí sim, hein, Rose? O arroz aqui, ó. Rose já educou o arroz, agora é só esperar ficar pronto. E cuidar pra não queimar, né? É. E agora? Vai tomar um telé com macaé pra ficar de pé. E aí, Nil? Dá um grito pra espantar a onça. Vamos que vamos. Aí sim. Charro! Dá um belezinha pessoal, Ionho. Ionho tá mais certo que... Dá um grito pra espantar a onça. Charro! Ali tá as pescadoras. Dá um grito pra espantar a onça, Chiquinha. Tamo aqui embaixo, ó. Os pescadores vieram pescar um pouquinho. Aí viemos aqui um pouco, sabe? Olha que beleza de rio. Ali tá a Florinda botando minhoca no anzol. Né, Florinda? Aí, pescador, ó. Dá um grito pra espantar a onça, Madruga. Dá um grito pra espantar a onça, Chepetel. Poxa, a luzinha aí, arrumando o anzol. É luzinha ou é? Luísa. Luísa. Pescadora acelerando aí.
a minhoca e o anzol. É isso aí. Florinda tá aí, ó, educando a louça, né, Florinda? Isso mesmo. Aí sim. Tchau, tchau. Olha lá o pescador, Chepeté. Ô, Madruga. Mostrar pra vocês como é que pega peixe, né? Aí sim. Aí, Chepetão, dá um grito pra espantar a onça. E aí? Mo, já pegou algum bruto? Não, ainda não. Mas já tá. Isso aí, ó. Natureza bonita. Preparada por Deus, ó. Isso aí, gente. Agradecer a Deus por tudo. Ó, que dia lindo, maravilhoso. Na saúde. Ó, senhorinho. Isso aí, ó. Agradecer a Deus por essa natureza bonita aqui, ó. Pensa no dia lindo. Maravilhoso, perfeito. É, Deus, obrigada pela saúde. Por tudo, amém. É isso aí, gente. Vamos. Vamos ver aqui como é que as mulheres estão acelerando a cozinha. Estamos chegando. A Patrícia aí, a pescadora Patrícia. Lavar a bruta. Vai lavar a grelha, aí sim, hein? Dá um grito pra espantar a onça. Charro, racarro! Aí sim, hein? Deixar a mandioca aqui, ó. No fogo, tá quase no ponto. Daqui a pouco ela pega pressão e é isso aí, gente. Florinda aqui. Nhonho ele pega no copo. Bebeu uma aguinha, né, Nhonho? E é isso aí. O Nil tá arrumando a churrasqueira, né, Nil? Isso, tamo aqui. Eu vou apanhar aqui um suporte aqui pra ficar melhor. Pra... Que vai ficar mais pronto. Ficou pronto primeiro. Foi a salada, agora depois o arroz, depois a mandioca e a carne sai. Não, mas a carne é por último mesmo. Né? E aí você pode pescar que o resto vai ganhar. Quer sol? Quero. Quer. Opa, um trelezinho aí gelado. Aí sim, hein? A serva deve estar bem forte. Oh, tá ficando bom aí o treino. Eita. A gordurinha, né? Rapaz. Já deu até fome. Deu, né? Espera aí que eu vou ajudar. Isso, eu vou pegar a tábua aqui pra nós frente. Ah, você usou a instrução do profissional aqui, né? Porque você ia ficar muito calado, né? Aí, gente, ó. Pra subir e descer, ó. Churrasqueira. Achei que era um nome, tava aí. Aí. Olha só, hein? Pegou mesmo, hein? Até a pescadora mesmo. Aí, gente. Saiu um lambarido em rosca. Já é uma isca pra traíra, né? Quantos quilos? 5. Quantos quilos, Chiquinho? 10 quilos. Cadê o Nhonho? Quantos quilos, Nhonho? Olha o pesquinho, olha. Quantos quilos? 2 quilos. Aí galera, dedicar churrasco e a todos inscritos do canal aí. Ali ó, tá bonito, hein? Ó, a mandioca amarelinha da roça da Chiquinha. É aí, ó. Aí você não fica nem nervoso, Chapetel? Eu gosto. Aí ó, que tem um arroz aqui também. Nós vamos almoçar aqui pra daqui a pouco nós pegar os brutos. Ó, arroz, tirou um arroz de um rosco aí, ó. Uma salada. Aí a Pop não fica nem nervosa? Não, pai, não. Que jeito, né, Pop? Uhum. Aí, ó. Deu fome, hein? Uhum. Vamos almoçar aí pra daqui a pouco nós chamar os brutos na capa. Vai acompanhando o vídeo aí. Toca a roça, hein, Onho? Olha. Mandioquinha boa, hein? Aí, trem bom. Esse molho é o que? Que molho que é? Acho que é... É, ó, é pra churrasco. Grilho pra churrasco, né? Tá. Ketchup com uma mistura de... É um molinho. É o olho. Chama na capa, você tem aqui. Não, tá assim, né? Ó. Uhum. Olha só, tira assim. Não, pode comer. Você não gosta de gordura também? Não, eu gosto. Pode comer. Aí você não tá nem nervoso, hein, olha. Que jeito, já corta já.
Me ajuda a botar isso aqui no prato, jura? Aí você não fica nem braba, Chiquinha? Não? Minha. Aí. Nem a dona Florinda. Não, me curta. Bota aqui. Ai, vai aqui buscar. Ah, Maria Luísa, não brinca com serviço também não, ó. Vai comer quantos quilos, Maria Luísa? Aqui, ó. Três. Joga pra lá, hein? Quantos quilos? Três. Quantos quilos? Olha, três. Eu vou educar ele. Olha o enrosco aí, o chapetão. Vamos cortar um pedacinho pra ele chamar na capa também, né, enrosco? Já comeu dois. Já? Ele não fica nem brabo, enrosco. Aí. Aí, Luísa, pega aqui, ó. Aí. Eita, essa assou mesmo, hein, Nil? Não, e ela gosta de ser aqui, ó. Luísa não come também. Dá um assim pra ele. Ah, tá. Vim, ele não engole, né? Se ele engolir. Aí, ó.